Bom, eu sou a Vanessa, eu sou natural de Rio Claro, interior de São Paulo, sou formada em Direito, sou mãe de dois meninos gêmeos. Eu sempre quis ser diplomata. Na verdade, meu interesse começou muito cedo, perguntando para os meus pais sobre a carreira. A minha família não tem nenhuma ligação com o Itamaraty, o primeiro diplomata que eu conheci na vida foi já adulta, quando eu passei no concurso. Mas eu tinha esse interesse que se manteve na adolescência. Eu tive a oportunidade de fazer intercâmbio, morar fora, morei na Alemanha. E quando eu voltei, eu já voltei muito inclinada. E aí, na faculdade de Direito, realmente eu tive a convicção de que eu queria trabalhar para o Estado brasileiro, para o povo brasileiro, ser funcionária pública. Então, eu entrei no Itamaraty com esse espírito, há quase 20 anos que eu estou na carreira diplomática. Nesse período, trabalhei com coisas muito diferentes: servi na Argentina, servi no Paraguai, trabalhei em outro ministério, trabalhei na presidência da República e atualmente eu chefio a divisão de África Austral e Lusófona. Acho que essa é uma grande riqueza da carreira diplomática, essa possibilidade da gente trabalhar sempre que a gente quiser com coisas novas e aprender coisas diferentes. E acho também que a gente precisa aproximar a cara da diplomacia brasileira da cara da sociedade brasileira. Nós mulheres somos hoje apenas 23% do total de diplomatas. Há, portanto, uma subrepresentação feminina no Itamaraty e em outros espaços que a gente precisa corrigir com mais mulheres e com mais diversidade. E para isso a gente está esperando vocês, candidatas, futuras colegas, de braços abertos aqui no Itamaraty.